Olá meu povo, boa noite. Então, é... eu estou passando para dizer que eu, o outro vídeo desse que eu postei, eu tive que excluir. Eu tive que excluir, excluir o outro vídeo desse que eu havia postado, porque deu direitos autorais. Deu direitos autorais. Então eu tive que excluir o outro vídeo. Igual a esse que eu havia postado. Tá bom, pessoal? Boa noite e um beijo no coração de todos vocês. Um abraço forte. Vou sair de Japoíba com destino a Papucaia, pedalando a minha bike atrás de um rabo de saia. Cansei de ficar em casa e quero cair na gandaia. Tu quer cair na gandaia? Escuta o que eu vou falar. Quando tu chegar em casa, vai dormir lá no sofá. E se vem cantar de galo, ainda vai apanhar. Eu sei que vou apanhar, escuta o que eu vou dizer. Você sabe que eu te amo e não durmo sem você. Depois de um amor gostoso, você vai adormecer. Sei que vou adormecer, aí eu sinto firmeza. Você é o meu marido, eu te amo com certeza. Mas se você me trair, sei que vou virar a mesa. Sei que vai virar a mesa, isso não vai acontecer. Você sabe que eu te amo, meu amor, meu bem querer. Se um dia tu morrer, eu morrerei com você. Vamos parar por aqui, eu não quero discutir. Eu sei que você me ama. Vamos arrumar a cama pra gente poder dormir. Ontem eu fui na sua casa, mas não encontrei você. Você estava dormindo. Ou não quis me atender. Triste.